A dica número 3 para você tirar a música de ouvido, você vai associar o que você está escutando com informações que você já conhece. O que é que isso quer dizer? Por exemplo, eu comecei a escutar um samba e eu vou começar a associar as músicas de samba que eu estou escutando com o conteúdo que eu estou estudando. Se eu estou estudando a reconhecer acordes maiores, eu tenho que encontrar nas músicas que eu estou escutando onde é que está acontecendo os acordes maiores. Se eu vou estudar sobre acordes menores, eu tenho que escutar na minha música acordes menores. Você tem que associar sonoridades, progressões a músicas que você já conhece. Então, o problema que acontece é que quando você estuda campo harmônico, não é só o campo harmônico que vai te ajudar a tirar a música de ouvido. Presta bem atenção nisso que eu vou falar, para não ser mal interpretado. O campo harmônico, ele é a base para você entender como é que funciona a música de ouvido, as combinações entre as progressões, né, que são as combinações entre os acordes dos campos harmônicos, que são as progressões harmônicas, vão fazer com que você tire música de ouvido. Mas existem exceções. Existem duas coisas aí que vem na sua pergunta. Acorde de empréstimo modal e modulação. São duas coisas que podem acontecer quando você está tirando a música de ouvido e você vê que não, a música não está dentro do campo harmônico. Por exemplo, isso aqui é muito comum acontecer, ó. Você está em Dó, e aí você faz um Ré, Sol, aí você vai, sei lá, Sol menor, Dó, Fá, e vem o Fá menor, e vai pro Dó. Esse Fá menor, ele não tá no campo harmônico de Dó maior de jeito nenhum. O que é que ele é? Ele é um acorde de empréstimo modal. Ou seja, ele é um acorde que vem de outro modo. Ele vem da menor natural aí. Ele vem de um lugar que não é o campo harmônico, mas ele está dentro da progressão que está sendo tocada. Então você pegou um acorde que está em outro modo, você pegou ele emprestado e colocou ali naquela situação. Entendeu? Então, esses acordes de empréstimo modal, eles podem vir do campo harmônico, do campo menor, do homônimo menor, ou seja, pode vir de algum acorde do campo harmônico de Dó menor, pode vir de algum acorde do campo harmônico de Fá, ou pode vir de algum acorde do campo harmônico de Sol. E ele vai se encaixar naquele trechinho específico ali da música que está em Dó maior. É um acorde de empréstimo modal. Passou por um trechinho ali. Outra coisa que pode acontecer é a música modular ela sair da tonalidade que você está tocando e ir para outro. Ou seja, isso acontece muito em chorinho, né? Em algumas modulações, a música está em Dó maior. E aí depois vai para Dó menor. Ou pode ir para Sol, né? E aí pode voltar para Dó. Entendeu? Outra coisa que pode acontecer é o seguinte: podem ter acordes que não fazem parte do campo harmônico, mas que preparam para acordes do campo harmônico. Que é, por exemplo, você está aqui, ó, o Lá com sétima dentro de Dó maior, ele não faz parte de Dó maior, mas ele é um dominante que prepara para um acorde que está dentro do campo harmônico de Dó, que é o Ré menor. Ou você pode ter dominante substituto. Enfim, são muitas possibilidades que podem ter. Entende? Então, você entender o campo harmônico, ele é só o comecinho ali. Já é muito, já é bastante. Já é coisa pra caramba. Já é um estudo que você faz que é massa. Mas é legal que a gente complemente os nossos estudos com essas outros assuntos que tem dentro de harmonia. Porque aí a gente fica mais ligeiro para perceber o que é que tá acontecendo.